Dio, que está produzindo o nosso terceiro CD, como no segundo e no primeiro. Pode, não pode, claro que pode. Se você quer que pode crer, tudo pode. Bom, aqui eu vou mostrar um pouquinho da voz da Aline, o solo, como ela canta forte, como ela gritou pra fazer esse rap, que não foi nada fácil. É pra eu cantar? Chegou minha vez? Pode, não pode, claro que pode. Se você crê que pode crer, tudo pode. Não tem, pode crer. Papo furado, fofoca que não cola, quem tá nessa tá por fora. A nossa firma é forte, não abala, não cai. Não tem teto de vidro, a nossa casa não cai. Eu acho que se superaram pra cantar isso, porque não é nada fácil. Eu acho legal mostrar pra eles conhecerem um pouco. Vocês já conhecem um pouco aqui da mesa, então vocês podem ir mexendo aí também, tá bom? Percorrer ilusão, acreditar, achar a história. Tá entrando agora é o aquário, onde a gente consegue ver o produtor lá com a mesa, onde a gente estava agora. E aí a gente fica ali naquele fundo, onde está aquele piano, passando as vozes até acertar tudo direitinho, nota por nota. E a gente chega aqui pertinho do microfone e começa a gravar tudo. Camila, peraí. Você sabe tudo. Segunda semana de gravação. Na primeira semana, a Paty estava totalmente congestionada, afônica, e tendo que gravar mesmo assim, dando o melhor dela. O Rick também tirando o melhor dela como produtor. E a Aline Roca mandando ver com tudo, porque tem o nosso CD, tem que ficar pronto pra vocês. Vida é como uma viagem sem destino pra chegar. Quando vou partir, onde vou chegar? Deixa o tempo me mostrar. Gente chata, fala à toa, não tem mais o que fazer. Não preciso de conselho, a minha vida eu vou viver. Na, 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 na.